Vai, Um, um, dois, dois, três três. e. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar mais um vídeo pro meu canal, mas antes eu vou lá, tipo, deixando o seu like, inscrevendo aqui no canal, compartilhando esse vídeo com seus amigos que tá super, super mega legal. Então, produção, só chover aqui, tá? O desenho já tá pronto, porque meu pai comprou uma impressora que tá aqui do lado. E aí a minha mãe imprimiu dois desenhos iguais, que foi o de bolo. E foi o outro, que é o do boneco de neve. E esse vídeo, gente, aqui tá as coisas aqui, ó. As canetinhas, ali meu estojo. E o vídeo de hoje, como que eu falo pra vocês, eu sei aquele outro, mas vai ter... Mas vai ter minuto, gente. Aí quem desenhar mais bonito e mais rápido também ganha. Pintar, não, rápido não. Quem desenhar mais bonito pintar. Ganha. Quem desenhar é, já quem tá pintar desenhando. Mais bonito ganha. Mas, enfim, quem pintar mais bonito no tempo, né? No tempo cronometrado. 8 minutos agora... pra esse grandão e 5 pra esse pequeno, pequeno. Tá, gente, agora a gente vai tirar a pedra do papel de tesoura pra quem vai uma das quem vai escolher a imagem. Pega uma tesoura. Eu vou logo começar com o grandão. Tá, então agora as duas o vão começar o grandão, pintar, né? É. Tá, 8 minutos pra esse, né? Não. Não. 1, 2, 3. Não. Pronto? Valendo. Tá, 8 minutos pra ver quem... Isso é amarelo, né? É. É. Não vou fazer. E aí essa caixa tá aqui no meio pra elas não verem a pintura da outra pra não copiar, né? Pode falar, né? Não sabe se você tá pintando amarela onde? Cristina começou com vermelhinho. Só que agora eu comecei, já falou que tá lindo. Só que vai, acho que 8 minutos não vai dar. Bota 10, vai, fala, para aí. Não, já era, já foi. Ai, o braço já tá doendo. Se concentra, se concentra. Já deve estar apavorada, apavorou. Bem mais fácil que Cristina. Cristina, não olha não. Ei, lá que Cristina curiou. Para de curiar. Assim tá bom. Falei que ela ia olhar. E eu nem filmei ela curiando. Gente, eu acho que 8 minutos vai ser pouco. Isabelle, dá uma contada pra mim. 8 minutos vai ser pouco, porque já foram dois. Meu Deus. Vai, não, vai, então vai, 10 minutos. 10 minutos. Vai ser 9? Não. 10 minutos. Vai então. Serão 10 minutos, porque já foram 2. Isabelle já tá bem adiantada. A Cristina tá? Não, Cristina ainda tá atrasada, mas o dela tá bonito também. Tem? Tem?
dela, tá bom? Gente, eu gosto de pintar desenho só com canetinha. Não gosto de pintar com lápis. Tá acabando. Ó. Para, mãe! Hã? Dá as canetas pra ele. 9h40. 41, 42, 3, 4. Ah, não, mas pode botar aí, por favor. A dona do canal escolheu pintar com cronômetro. E agora ela tá apelando porque tá acabando. 10 minutos. Acabou. Parou. Vamos ver quem pintou mais. Não foi ideia sua? Não, mãe. Vai. Só mais um minuto. 2 minutos. Vai. Ô, mãe, é sério. Mãe. Seguinte. A dona do canal deu a ideia de colocar um cronômetro. Só que esse trem de cronômetro não deu certo. Cristina, por quê? Cristina não pintou nem o resto da cauda. Nossa, tá ficando lindo. Tá ficando lindo. Só que a Cristina não pintou nem 30%, nem 40%. Isabelle pintou um pouquinho mais. Mas então o que é que a dona do canal vai decidir? Não. O que, que a dona do canal vai decidir? Volta mais 2 minutos. Não, mais 2 minutos não. Vai terminar de pintar?
Não, independente de cronômetro? Termina de pintar? Bota 5 minutos. Termina? Então pronto. Então agora elas vão terminar. Independente. A tia vai querer pintar mãe. Não, não tem como. Ela já pintou o que você pintou. Não, mas aqui. Não, Isabela, dá ela não vai colocar. Por favor. As outras canetinhas. Que outras canetinhas aqui, tá? Tá aí com você. Oi, do seu lado. Nossa. Então ei, bora. Aqui. Ah, não, então bora. Então agora elas vão terminar de pintar e não vai ver mais. E daí? Independente de cronômetro agora, vai pintar. Ai, eu precisava do rosa. Deixa ela terminar. Aí quando ela terminar, você vai. Ai, eu preciso de uma canetinha. Deixa. Cadê a Isabelle? É 2 minutos, né? Não, agora não tem cronômetro mais um. Então, gente, eu e a Cristina, a gente ouve porque ela tava toda hora vendo o meu. E eu vi o fio dela pela metade só uma vez. Mas a gente já viu. Vou mostrar agora aqui. Esse é o meu. Não, deixa eu mostrar o meu. Oh, mas o da Cristina, as cores dela tá bonito também, as cores. Vai. Aí agora vocês vão pintar qual? O boneco de navio. O guti-guti. O guti-guti. Ô, mãe, eu também quero esse, ó. Vocês já estão lanchando, né? Porque já tá. Então tá, então bora começar. Agora vai ser com o cronômetro? Vai ser 10 minutos, né? Porque esse é menor, eu acho que vocês conseguem pintar. Mãe, também quero esse, ó. Café. Mãe, apeta. Ah, também quero esse. Tá. Eu acho que vocês conseguem pintar com 10 minutos, porque ele é pequeno. Oh, não, Isabela, não coloca tempo na grama desse. Ah, não, mãe, então pra que eu boto nesse? Então tá, e aí quando acabar o tempo e ninguém conseguir pintar na hora certa? E aí, ué, que é a mesma coisa desse? Ai, não, nada a ver. É bem fofo. Valendo! Chegou pra pintar? Miguelzinho tá pintando o quê, Miguelzinho? Mostra aqui, meu filho. Nada, tudo mais. Nada, tudo. O da vizinha já terminou de... O da vizinha pintou o chocolate. Converse porque tem tempo.
Isabel terminou o dela. Agora esperar a Cristina terminar o dela. Gente, acabou o tempo. Acabou o tempo e agora vamos ver o desenho das meninas. Agora a gente não viu. Primeiro é Isabelle. 10, de novo. Esse foi o da Isabelle. Isabelle, tu 10. Tá bonito. E o da Cristina. 10. E o da Cristina. A Dani empatou. Empatou, né, Davi? Sim. Por quê? Então, gente, esses desenhos aqui, vocês que vão votar pra qual ficou melhor. Da e bem. Aí, depois eu vou ver nos comentários, o que tiver mais votos, quer dizer que é um nome, ganha. Hashtag Isabelle, gente, votem em mim. Hashtag em Cristina, votem em mim. Mas, então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!